pessoal, beleza? Olha como é que a gente já começou o vídeo. Então vai ficar mais um vídeo. Se inscreva no canal que não é inscrito. Bora pra mais um vídeo, galera. Nossa, como é que nós já começou o vídeo, mano? Eita! Rapaziada, não sei se tá gravando bom, Não sei se tá gravando bem o vídeo, mano. Eu tô com outro suporte de câmera aqui, mano. Então, não sei se tá pegando legal a imagem, né? Espero que esteja, né? E esse vídeo, galera, eu tô indo lá colocar o farol, né, na frente da moto que ficou lá no meu amigo. A única coisa que ficou faltando. Ele já pintou, já poliu, né? Agora falta colocar na moto. Então vamos que vamos, galera. Não sei nem por onde que eu vou aqui. Que até perdi. A coisa que vai ficar faltando aqui, galera, é dar uma lavada nela, né, mano? Não vai dar tempo de lavar. Só que aí eu acho que amanhã, quando eu sair do trampo, eu lavo ela. Duas horas depois. Chegamos, galera. Oi, chegamos. Bora pra frente, né? A máscara. Eita porra, quase caí, parceiro. Ai, quase caí, mano. Pensou? Aí, pessoal, se liga. Na cor. Já colocamos farol. Vou mostrar pra vocês aí como ficou, mano. No sol dá aquela destacada, como eu tinha dito no decorrer dos episódios, né? Mano, vou mostrar pra vocês como ela tá, véio. Montadinha agora. Com a frente, beleza? Agora só vai ficar faltando lavar, né? Mas isso aí eu lavo depois. O moleque tá de parabéns. Se liga, mano. Olha o brilho, velho. Tá dando. Isso porque não puliu ainda, mano. Olha o farol. Tava com um ralado aqui nesse farol, mano. Ele tirou o ralado todinho, mano. Se liga. Olha o brilho do tanque. Então é isso, rapaziada, graças a meu parceiro aí, moto finalizada. Quem quiser o contato dele, eu vou deixar o link na descrição, Facebook, Instagram. Se quiser o número dele, eu vou passar também, beleza? Valeu, Devinho, tamo junto. E vai ter mais projetos pro canal, beleza? Tamo junto, galera, se inscreva no canal e fala o que vocês acham, o que vocês acharam desse episódio aí, né? De como ficou a moto, se vocês gostaram, tá bom? Tamo junto, pessoal. Se inscreva no canal, ativa o sininho. E é nóis, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!